Luciana Gimenez deixou seus seguidores boquiabertos ao compartilhar um belo clique de maiô. O grande detalhe da foto foi o contexto dela, em que a musa surge no traje de banho em pleno deserto no fim da tarde. Os seguidores elogiaram a criatividade e beleza da apresentadora do Super Pop. Maravilhosa, comentou uma. Está linda, mas essa mulher tem um fetiche forte em ficar pelada, brincou outra. Arrasou, ficou demais essa foto, comentou uma terceira. Em fevereiro, a apresentadora celebrou o aniversário de 8 anos de Lorenzo Gabriel, fruto do relacionamento com Marcelo de Carvalho. Separados, o ex-casal apareceu junto na hora do parabéns, assim como Lucas Jäger, filho de Luciana com o cantor Mick Jäger. No Instagram, a apresentadora compartilhou um vídeo da família na hora do parabéns. Esses momentos, essas lembranças são preciosas para nossos filhos. Amei o fim de semana, sem eletrônicos, veja, redação contigo.